Não, se comitar na linha grafiteira, vai tomar madeira, mano. E, mano, nossa, pior. Acho que eu nunca girei uma troll tão ruim como eu fiz essa. Por que que eu fiz esse pathing, mano? Enduring. E deadzonou pra main build, perfeito. Pô, pior que essa skin é muito doida, mano. Por que as pessoas julgam essa skin? É tão legal. Ah, ele... Eu não entendi. Eu perdi alguma coisa? O que que ele fez? Ele deu um walk? Pior que ele é W Gamer! W Gamer! Nossa, brother! Brother, brother, brother! Pré-drops que deve ter de furry. Abriu meu vault. Eu vou pra T-Wall, mano. Nossa, eu tenho que... Vou puxar pagode pallet. É tudo que me resta. Faca. Oi, gente, tem... Mas eu tava numa situação triste. Esse é o Sai. Ah, mano. Dracarys me decepcionou, mano. Não salvou enquanto ele chutava, tomou o hit e foi embora ainda. Não trocou, mano. Triste, velho. É isso que a Nia grafiteira causa na... Ué, ele deu M1! Velho. Pô, bora poupar esse gen, mano. Na moral, não dá não? Opa, isso, pelo amor de Deus, mano. Força Locker. Esse cara não usa o poder, mano. É desafio, mano. É desafio. Não, não é possível. Ai, eu achei que ele ia por dentro, cara. Ele tá fazendo desafio de não usar o poder, mano. Será que ele acha que é só sugar as bolinhas o poder do Killer? Nossa, não tem palhetas aqui, mano. Consigo dar a volta e pegar o vault. Nossa, foda que ele tá rápido, né? Mano, por que que ele não usa o poder, mano? Esse foi bom.
Nossa, muito rápido, Bloodlust 25. Thank you for the tanks. Helse? Ai, graças a Deus ele foi no Helse. Nossa, eu achei que o Helse ia me tankar, mano. Bom que ele perdeu o Bloodlust agora. Oh, porra. Obrigado, amigo. Esse cara me odeia, mano. Ah, tá abrindo ali do lado, mano. Acho que dá tempo de eu contornar a check pro portão. Ah, agora tu liga. Nice. Por quê? Por quê? Não, não. Mano, não, não, não tem explicação. Por que que ela foi chutar aquele gen, mano? Nossa, machado aqui no meio? Eu saí sem hit do... Não. Não, eu saí sem hit. Acho que o cara quebrou, mano. Acho que ele quebrou, mano. Gusta é... Deu certo isso aí. Durin. Porque ele não ia fazer isso nunca, mano. Tá rápido pra cacete! Eu deveria ter pego o vault do T. Não tem pen resta, né? Ou não tinha gancho branco ali. Não, não tem como ser ele na gun. Sabe por quê? Esse cara... Ué? Ele tentou, mano. Maníaco. Foi embora. Ué, mano! O cara voltou em mim do nada! Esse foi um mind... Isso foi um mind game de fingir que a Mig vai me pegar desprevenido? Não vai tentar dar Rubber Tech aqui, não?